Este é o Boletim Casa Virada, notícias sobre medidas socioeducativas a partir de um olhar anarquista e abolicionista penal. Neste boletim, apresentamos semanalmente notícias sobre medidas socioeducativas no Brasil. Meu maior veneno é cumprir a porra da pena, mas eu sei que logo vou sair. Vou pra quebrada resolver os meus problemas, vou zoar e tirar onda no palco como MC. Mais uma fuga foi registrada na Fundação de Atendimento Socioeducativo, na unidade de Garanhuns, Pernambuco. Desta vez, foram 8 jovens que conseguiram fugir, mais uma vez pelo portão da frente da unidade. Conforme matéria publicada pelo Diário de Pernambuco, em 5 de julho, 6 garotos, infelizmente, já foram recapturados. Segundo matéria publicada na Hora da Notícia, em 5 de julho, um jovem foi encontrado morto em uma cela do Centro Socioeducativo Aquiri, na cidade de Rio Branco, no Acre. Segundo a matéria, agentes encontraram o garoto morto na cela, sozinho, com uma corda feita com lençóis. O corpo do jovem foi encaminhado para o IML e o caso ainda deve ser investigado. Jovens presos no Centro de Internação Provisório de Adolescentes Infratores de Patos de Minas, Minas Gerais, começaram a serem transferidos da unidade. Segundo matéria publicada pelo Patos Notícias, em 7 de julho, a unidade corre o risco de ser fechada. Inclusive, os servidores já foram comunicados sobre o encerramento das atividades. A matéria traz que o alto custo da unidade é o principal motivo, que garante 32 funcionários para atender 4 jovens. A unidade apresenta estrutura precária. A maior preocupação com seu fechamento é que os jovens presos na cidade voltem a ficar na delegacia. Saiu no G1, no dia 11 de julho, que servidores do Instituto Socioeducativo fizeram um protesto contra a proposta apresentada pelo governo do Acre, que desvincula o Instituto do Sistema de Segurança Pública e transfere para a Secretaria de Estado de Assistência Social e Direitos Humanos. A matéria traz falas de servidores que entendem essa movimentação como um retrocesso, já que eles almejam que o próprio Instituto seja, sim, vinculado à segurança pública. O Tribunal de Justiça do Acre e o Ministério Público do Acre são a favor desta mudança. A transferência faz parte de projeto de lei complementar e emenda constitucional enviadas pelo governo do estado para votação na Assembleia Legislativa no último dia 4 de julho. As propostas foram feitas após a saída dos servidores provisórios do Instituto Socioeducativo, conforme decisão do Supremo Tribunal Federal. Saiu em O Globo, em 12 de julho, que há um surto de sarna nas unidades da Fundação Casa do Estado de São Paulo. A origem, segundo a matéria, é a falta de condições sanitárias e de cuidados com as roupas dos jovens. Segundo a Folha de São Paulo, o quadro vem sendo tratado como um surto em unidades como Jardim São Luís, Rio Paraná, Rio Tâmisa e Chiquinha Gonzaga. Para quem já circulou por uma unidade da Fundação Casa, sabe que isso não é de agora. Sempre houve. A diferença é que agora saiu na imprensa. Um ano e 5 meses lá na fundação, andando com a mão pra trás e sempre olhando pro chão. Ó, tu tá papo reto, eu não vou conseguir. Vou montar um time monstro, vou tentar fugir. E essa foi a edição 214 do Boletim Casa Virada. Agora lembramos que aqui a gente só fala sobre o que sai na mídia. Imagina quantas violações acontecem e a gente nem sabe ou nem pode falar por aqui. Para download no Mediafire, Megafono, disponível no YouTube, Spotify e nos tantos outros aplicativos de podcast. Estamos também na rádio comunitária Cantareira, na faixa Contra as Prisões, sempre às 14 de terças e quintas. Acesso ao Casa Virada no desobediênciasonora.milharal.org.